parceiros e voluntários da Associação dos Amigos das Crianças com Câncer de Mato Grosso do Sul foram recepcionados com muita alegria pelos doutores Palhaço no auditório da FamaSul para uma noite de comemoração dos 18 anos da ACCMS. Há 18 anos, quando eu estava buscando métodos, buscando pessoas para fundar essa instituição, sem saber o caminho que eu ia percorrer, hoje, passados esses 18 anos, lembrando quantas famílias nós atendemos, quanta coisa maravilhosa nós proporcionamos para essas crianças, para os nossos colaboradores, para os nossos parceiros, empresários que tiveram a oportunidade de participar de todo esse sucesso e essa história da ACC. Resultado todo, não tem como não tá valendo a pena para a ACC. E para celebrar essa data de uma forma especial, convidaram a especialista em cuidados paliativos, Ana Cláudia Quintana Arantes, presente pela primeira vez em Campo Grande, com a palestra Faça Sua Vida Valer a Pena. Essa palestra é um presente que nós, a ACC, estamos dando aos nossos colaboradores, aos nossos voluntários, sobre Faça Sua Vida Valer a Pena. Porque nós nascemos com a ACC, com esse slogan, nós temos que fazer a vida valer a pena. E nossas crianças, realmente, quando elas fazem 18 anos, quando conseguem atingir a maioridade, os seus 18 anos, que é o que nós estamos comemorando hoje, elas realmente fazem a vida delas, comemoram porque a vida delas realmente está valendo a pena. Ao longo dos 18 anos de história da ACCMS, a associação, além de amparar milhares de crianças e seus familiares, também teve papel importante na transformação da vida de quem participa trabalhando voluntariamente. Eu estou na ACC há aproximadamente 8 anos, já estive como colaboradora, continuo como voluntária. E a ACC é parte da minha rotina, parte da minha vida, é parte daquilo que eu escolhi para mim. Então, o que representa ser voluntário da ACC representa uma parte latente de mim, representa aquilo que me move. Independente do que eu faça fora da instituição, profissionalmente, o meu tempo e aquilo que eu posso fazer pela instituição, eu faço com o maior carinho, com o maior prazer. E eu me sinto extremamente realizada e morro de orgulho de dizer que sou voluntária da ACC.